Olá, para dois. A brincadeira de hoje é pescaria. E vai ser assim: atrás de cada peixinho tem uma letrinha. O peixinho que você pegar, você vai ter que falar uma palavra que comece com essa letrinha. Vamos lá? Eu vou começar a brincadeira, hein? Peguei! Que letrinha é essa, para dois? É a letrinha A. Deixa eu ver se eu vou conseguir pescar outro peixinho. Tchararam. E a letrinha é a letrinha F. Fogueira para dois. Vou mais um, hein? Peraí. Tchararam. Letrinha B. O que será, hein? Eu tenho um bolo para dois. Vou pegar mais um, hein? Eu acho que eu não vou conseguir pegar mais nenhum, não, para dois. Eu vou continuar por aqui tentando e vocês continuem aí com a brincadeira. Tchau!